Bem, pessoal do Viajuto, sou Fabiano Mazeu e hoje a gente vai conhecer o quarto do Radisson Blue São Paulo. Roda a vinheta! Internacional e tem uma unidade aqui na cidade de Jardim, São Paulo, bem na região, bem legal, perto da Rua Mauri. O hotel é muito legal, bem, ele não é tão grande, eu nunca tinha ficado aqui nesse hotel e eu achei bem legal o atendimento. Eu cheguei, os atendentes muito simpáticos, muito educados, ofereceram café, água, vieram com toalhinhas perfumadas para enquanto a gente estava fazendo check-in. É bem legal, um diferencial. Outra coisa legal é o restaurante. Ele trabalha no sistema de buffet na hora do almoço. Não é a melhor comida do mundo, mas muito simpático, muito, o sabor da comida muito bom. Não tem sabor daquelas comidas de hotel sem graça. Comi um arroz e feijão muito simpático, muito bom. E uma outra diferencial desse hotel é lá na cobertura, que ele tem uma piscina pequena, uma raia quase, né, para nadar, e uma academia muito bem montada, que depois vocês vão ver aí. Eu gostei porque lá em cima tem uma visão de São Paulo muito bonita, e isso é um bom diferencial. Antes da gente visitar o quarto, mostrar tudo, eu queria primeiro convidar vocês para se inscrever no nosso canal. Para a gente é muito importante que vocês se inscrevam no nosso canal e, se gostarem do vídeo, dê um joinha. Vamos lá visitar o quarto? Tem que pôr o cartão. Só que eu já pus de outro hotel porque eu não vou deixar sem o ar-condicionado ficar ligado. Então, aqui no quarto a gente tem esse armário, que tem mais um travesseiro, tábua de passar, ferro, aqui o cofre. Do outro lado a gente tem cobertor, cabides, lugar para pôr a mala, roupão. A pedido da Denise, eu não vou mais usar roupão nos quartos, porque ela falou que eu não sei usar isso. Então, tem razão, né, Dedé? Esse aqui é o quarto 303, que é só vocês verem a planta do prédio. São 12 quartos por andar. Esse é o 303. Um armário aqui, um espelhão de corpo inteiro. E aqui é o quarto. O quarto tem um bom tamanho, piso laminado, cama de casal, essa iluminação aqui em cima, o ar-condicionado fica ali, duas luminárias. Vamos conhecer o banheiro. Aqui o banheiro, um amenities da L'Occitane, de capim limão, box. O chuveiro fica do mesmo lado do chuveiro daqui, fica do mesmo lado do controle, mas como a janela abre,
pó que está por aqui, você pode ligar sem se molhar. Menos ruim. Tem o varalzinho retrátil. Bastante toalha, ducha. Bastante toalha. Bem completinho o banheiro. Simples, mas completo. Aqui a gente tem um quadrinho com fotos de São Paulo. Desse lado a gente tem toda a área de trabalho com frigobar. Vamos ver o que tem aqui no frigobar. Tem uma máquina de ferver água, copinhos, chás, cafés. Aqui a gente tem chocolates, barrinha e uma Evian, custa R$ 15. Batatinhas, amendoins, balinhas. E aqui embaixo a gente tem o frigobar com água, Coca-Cola, Guaraná, suco Gatorade, mais suquinhos, cerveja. Não tem bebidinhas alcoólicas, aquelas garrafinhas, tomadinhas. Ah, aqui o serviço de quarto do restaurante Badebeck. A gente tem bastante opções aqui, ó. Tem café da manhã, 57, 96, isso para servir no quarto, né? Buffet de pule de café, queijos, misto quente 28, menu 24 horas, omelete, sopas, massas, os preços, Penny Alfung 53, aqui mais alguns preços, então, room service. Então, esse é o nosso quarto aqui. Nós estamos no terceiro andar. Tem uma coisa bem legal esse quarto, ele tem varanda, só que o barulho é alto. Aqui é a cidade de Jardim. Tá bem na esquina aqui. São Paulo. Ali na frente é a rua Amauri. Bastante burburinho, bastante lugar para sair, para jantar, para comer. Dá para fazer tudo a pé, inclusive. Bem, é isso, pessoal, do Viver Junto. Espero que tenham gostado desse nosso conhecer o Radisson Blu São Paulo. E se inscrevam no nosso canal. E se tiver alguma dúvida, algum questionamento, uma sugestão, só comentar aqui abaixo que a gente responde. Valeu, vem viver junto com a gente, vem! E hoje a gente vai conhecer o Radisson Blu São Paulo. Não é Radisson Blu, nunca lembro o nome.